Oi meninas, oi meninos, hoje eu vou gravar aqui mais um vídeo e eu vou falar aqui com a minha amiga que eu tô gravando. Só que ainda não chegou. Ana, daqui pra amanhã chega um vídeo no YouTube. Eu quero que tu... Eu falei teu nome lá. Aí eu quero que tu curte e comenta o vídeo. Isso, fala isso mesmo. Ela vai ficar com raiva. Então, né galera, eu falei pra ela que eu tava gravando. Então, né, como vocês viram, eu falei pra ela que eu tô gravando. Ei, fala comigo. Tipo assim, essa minha amiga... Ah! Tá. Voltei. Então, né, galera? Minha mãe tinha me chamado ali. Aí minha amiga tá digitando. Sei não. Acho que eu vou trollar ela. Ela mandou um oi. Então, né? Eu tô gravando agora. Esse daqui é o segundo vídeo do canal. Aí eu posso te ligar. Ah, mano. Não deu pra coisar por causa que eu tô gravando. Tá fazendo alguma coisa agora? Vou perguntar assim. Mano, eu tô pensando em trollar ela. Falei assim, eu já parei de gravar. Qual? Que coisa? Falou assim. Tem que ser coisa rápida. Ela tá mandando um áudio. Boa noite, canais. Gente, eu peço que vocês se inscrevam no meu canal, que é Ana Beatriz, tá? Beijo. Eu estou vendo um vídeo do YouTube. O vídeo da Giovana e sua prima Oliveira. Gente, se inscreve no canal também, tá? Gente, se inscrevam no meu canal. Se inscrevam no canal da Ana, que o nome é Ana Beatriz Lima. E se inscrevam também no canal Giovanni e sua prima Oliveira. Então, galera. Então, né? Esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Beijo, falou e fui.